Girando o assunto, um outro destaque agora. De ontem para hoje, só se fala no medalhista olímpico Diego Hipólito. Ô, Fefito, por quê? Não é por causa de nenhuma conquista dele agora, né? Não é outro Não, assunto, Agora né? a conquista dele é pessoal. O Diego Hipólito agora é o mais novo integrante do vale mais feliz desse país. O vale mais perseguido, mas também o mais colorido. Bem-vindo, Diego Hipólito, que saiu do armário. O Diego Hipólito, ontem, em entrevista ao UOL, é. Assumiu a sua homossexualidade. Eu não concordo muito com esse termo, eu não gosto muito desse termo assumiu, porque parece que a gente está assumindo um crime, tem, tendo culpa no cartório. Não é o caso. Eu acho que ele <laughs> afirmou a sua identidade. E aí, o que o Diego Hipólito diz é que aos 19 anos ele chegou a confessar para um companheiro é, de ginástica olímpica que era homossexual, mas sempre teve muito medo disso. Ele ia para as baladas com boné, usando várias roupas, não conseguia se divertir. Chegou inclusive a ficar um ano sem falar com a família, porque a família não recebeu muito bem a notícia quando ele tinha 24 anos. Agora, o Diego Hipólito, que é inclusive evangélico, resolveu. Trazer à tona a sua homossexualidade. Tem um trecho da entrevista dele ao Portal Wall que, pra mim, é muito simbólico. Ele diz o seguinte: eu tinha vergonha, porque na minha cabeça ser gay era ser um demônio, um ser amaldiçoado que vive em pecado. Quando eu tinha uns 10 anos, um treinador foi dizer à minha mãe que ela devia mudar a minha educação para que eu não virasse gay. Ela veio falar comigo preocupada, eu era inocente, nem sabia o que era isso. Aos 10 anos ele já era alvo de homofobia. Normalmente é assim que funciona, né? As pessoas percebem antes da gente que é gay. A gente é apontado e aí só depois vai entender o que é, porque acho que as pessoas estão mais preocupadas com a vida alheia mesmo nesse caso. É, o Diego Hipólito chega a falar sobre o assunto, porque ele disse que disse não quando perguntado em algumas entrevistas, mas ele não estava pronto para falar sobre isso, não tinha segurança ou maturidade até que foi forçado a estar. Ele disse que a ideia de ser um demônio não saía da cabeça dele, ainda que ele frequentasse a igreja. E aí agora ele diz que quer que as pessoas saibam que ele é gay e que não tem vergonha disso. E não é porque eu sou que outras pessoas vão querer ser. Isso não tem nada a ver. E agora ele também acha que ele pode ser um grande exemplo. A gente está muito carente de ídolos de verdade, porque eu não posso ser exemplo sendo gay. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. É, não se fala em outra coisa nas redes sociais. E antes de eu fazer um comentário criticando determinados comportamentos nas redes sociais, eu quero ouvir. Dos meus companheiros de bancada, se essa notícia é bem-vinda ou não? Se temos um novo exemplo ou não? Essa notícia é muito bem-vinda, Fefito. Inclusive, essa, essa terminologia que você é, sugeriu, eu vou procurar adotá-la, porque, de fato, a palavra assumir, ela, tem, ela pode ter uma conotação negativa e eu acho que faz muito mais sentido você se afirmar, porque a gente está falando de direitos personalíssimos, né que tem a ver, inclusive, com direito à intimidade, privacidade, manifestação de pensamento, esse tipo de coisa. A gente sempre. É, eu, eu não consigo nem imaginar o sofrimento psicológico pelo qual o Diego e, e, e tantos outros homossexuais passam, então fica aqui a nossa solidariedade a ele e também o parabéns pelo exemplo de fazer isso de uma, de uma forma madura, de uma forma é, respeitosa e é, incentivando aí o bom debate na sociedade que em, em última análise tem que deixar mais é, viver. É, tem uma coisa que aconteceu ontem que é bem desagradável na verdade de pensar e eu até falei sobre isso em entrevista ao portal UOL hoje muita gente ficou nas redes sociais dizendo tá qual a novidade todo mundo já sabia problema seu que você já sabia que bom que ele estava confortável para se afirmar agora. Aliás, é importante que vocês tenham em mente que não existe violência maior do que tirar alguém forçadamente do armário. Sabe por quê? Porque você não sabe como essa pessoa está inserida em seu núcleo familiar. Você não sabe se essa pessoa vai, vai sofrer alguma violência, vai ser expulsa de casa. A gente tem aqui em São Paulo, por exemplo, um abrigo chamado Casa Um que acolhe LGBTs que são basicamente expulsos de casa por serem quem são. Essa é uma realidade que acontece quando alguém sai do armário, alguém não sai do armário sozinho. Sai do armário tirando a sua família do armário, seus amigos, os seus companheiros de trabalho que acabam tendo que responder, porque todo mundo quer saber se ninguém percebia, se ninguém desconfiava, se o fulano não tem determinado tipo de comportamento. Que bom que o Diego Hipólito teve a maturidade de sair do armário na hora que no se sentiu confortável. Né? No tempo que dele. E é triste que as pessoas não conseguem enxergar essa dificuldade é. e entender a verdade de um indivíduo que é muito parecida com a dos outros e tratar disso como se fosse uma grande banalidade. Né? É porque não fala sobre você, fala sobre outra pessoa. É difícil, né? Se colocar no lugar dos outros. É isso mesmo. E agora o Diego vai ser de fato um grande exemplo. Porque o esporte está carente de pessoas do vale. Vamos transformar o vale todo em glitter no esporte. Diego, simbora.